Tá dando certo aí, Natan? Natan tá entalado com arroz seco. Pode falar não. Que barra, água, velho. Mas tem garrafa d'água aqui. Modelo de cunhaque é diferente. Encheu a boca de arroz seco aqui, esses. Empapuçado, empapado. Bora comer, menino. Bora, bora. Aí. É, menino. Se tá ruim pra vocês, imagina pra nós aqui, ó. Sol quente, meio dia em ponto. Aqui é o teto, como é que tá? O teto aqui tá bom. Tá descoberto a casa. É, pra dormir aqui com eu. Ai, vida boa, aperreada. Estamos aqui no... ninguém sabe nem onde é aqui nós estamos. Na lagoa. Aqui o telhado aqui, como é que tá pra cima. Na lagoa, não tem água. Aqui o teto aqui é paia de coco, mas tá falhado, viu? Uns cambitos pendurados aqui nos caibas. Aí tá quase igual a minha tá. Cabeça. Tá ruim não, que o Natan Rei tá aqui com a panela de arroz, como é que tá ruim, né, Natan? Tem não. Água pra beber. Franguinho assado. Não, franguinho assado com linguiça. Nós estamos daqui sábado agora. É. Aqui nós estamos aqui atrás de arrancar uma botija. Aí. Enquanto nós não arrancamos, nós vamos embora. Estamos aqui perto da mansão do ouro. Diz que tá um botejo ali naquele pé de vazio. Já tá com 2 meses que estamos cavando, não encontramos ainda. A esperança. Cícero, tem alguma previsão para arrancar essa botija, Cícero? Daqui 1 mês tá certo. Aí tá certo. Tamo aqui. Enquanto nós não arrancar, né, Natan? Nós não vamos embora. É. Já tem esperança, Natan, de arrancar essa botija? É. Aí tá certo.